segunda dia de Natal e para baixo nem abre no Carnaval de Putinhã, quando chama mensagens a falar e cristiano. Senec, assessor, empresário e doutorou, nisso nos cansa o nosso chapão. E para fazer senda da lontan, finaci, recitamos e escrialamos em rei. Acusé, invertendo o rua e parlando dialeto, a lenga de vento, mona beche e mona saeta.